primeiro bate-papo dessa temporada é sobre HQ, eu vim perguntar para as pessoas se elas sabem o que isso quer dizer. Vamos lá. Você sabe o que é uma HQ? Não. HQ? Não. Não, mínima ideia. Não. Não sei. Letras. Pensa um pouquinho, HQ. Não sei. HQ é aquela revistinha pequenininha. HQ é aquele desenho, né? História em quadrinhos. Ah, acertou. Nossa, uma das primeiras. Você gosta de ler história em quadrinhos? Tempo que eu não leio. Ah, já li muito quando criança, né? Já li muito, hoje em dia não tenho mais tido oportunidade, ou então não tenho lido muito. Há muito tempo que eu não leio. Olha, acho que a última foi na época de Super-Homem e Apocalipse. Toma da Mônica.